mesmo se eu me abalar, teu amor não falha. Mesmo sem merecê-la, tua graça se derrama sobre mim, teu amor não falha. Tu és o mesmo pra sempre, teu amor não muda. Se o choro dura uma noite, a alegria vem pela manhã. Se o mar se enfurecer, eu não tenho o que temer, porque eu sei que me amas, teu amor não falha. Teu amor não falha. Se o vento é forte e profundo o mar, tua presença vem me amparar, teu amor não falha. Difícil é o caminhar, nunca pensei que eu fosse alcançar, teu amor não falha. Tu és o mesmo pra sempre,
Anjos
Senhor. Toda glória, toda glória, toda glória, toda glória. Toda glória.
corro sem medo a ti. Eu o quebro em pedaços e deixo a fragrância subir, ó Cristo. Fragrância subir, ó Cristo, ó Cristo. See.
diga eu te amo. Eu te amo. Eu te amo. Ó verdade sobre nós.
virada, vocês podem se assentar. They understand English. Eles, vocês entendem inglês, né? They all sat down. Todo mundo sentou é porque todo mundo entende inglês. So good to be here with you tonight. É tão bom estar aqui com vocês hoje à noite. I love this house. Eu amo essa casa. I love this community. Eu amo essa comunidade. My heart just feels alive when I'm here. Meu coração ele sempre se acende quando eu estou aqui. I had the privilege of getting to speak this weekend. E nesse fim de semana eu tive o privilégio de vir aqui. At a Dunamis event. E eu preguei no evento do Pink Dunamis. Punch. No Pink Punch. How many of you were there? Nice. Quem aqui estava lá? We had a great time together. Foi muito bom nosso tempo junto. And I'm just so grateful to get to be here with you this evening. E eu tô tão grata, eu me sinto tão grata por estar com vocês aqui hoje. 8 o'clock service. That's awesome. Culto das 8 da noite. Isso é incrível. We're doing something wrong at my church. Lá na nossa igreja a gente deve estar fazendo alguma coisa errada. We need to start an 8 o'clock service. A gente precisa começar um culto das 8 da noite lá. That's the time I want to come to church. That's awesome. Essa é a hora que eu gosto, eu quero ir para a igreja. Well, we're going to just jump into the word tonight. E a gente vai direto para a palavra já. If you have your Bibles, you can turn to Matthew chapter 5. Se você tá com a sua a Bíblia aí, então Mateus capítulo 5. I'm sure if you've been in church for more than a minute. Eu tenho certeza que você já esteve na igreja por mais de um minuto. You're probably familiar with this passage. E provavelmente você é familiarizado com essa passagem. Verses 13 through 16. Versículos 13 a 16 de Mateus 5. You're the salt of the earth. Vós sois o sal da terra. But if salt has lost its taste. Ora, se o sal vier a ser insípido. How shall its saltiness be restored? Como lhe restaurar o sabor? It's no longer good for anything except to be thrown out and trampled under feet. Para mais nada presta senão para ser lançado fora e ser pisado pelos homens. You're the light of the world. Vós sois a luz do mundo. A city on a hill cannot be hidden. Não se pode esconder a cidade edificada sobre um monte. Nor do people light a lamp and put it under a basket. Nem se acende uma candeia para colocá-la debaixo de alqueire. But on a stand and it gives light to the whole house. Mas sim no velador e ilumina todos que se encontram na casa. In the same way, let your light shine before others. Então assim brilhe também a vossa luz diante dos homens. So that they may see your good works and give glory to your Father. Para que eles vejam as boas obras e glorifiquem o vosso Pai que está nos céus. Why don't you look to your neighbor? Olha para o seu vizinho agora. Tell them it's time to let your light shine. E fala para ele, é hora de você fazer a sua luz brilhar. As I was praying for you guys, enquanto eu orava por vocês, I felt so stirred, eu me senti tão instigada about what's on this house, sobre o que está sobre essa casa and being the light. E ser a luz. And actually really fun, I think Teófilo mentioned this. E eu acho que até o Teófilo mencionou isso. Just 2 weeks ago, he was at our church, duas preaching. Semanas atrás ele estava pregando na nossa igreja lá em Los and Angeles. Now we've switched spots. E agora a gente trocou os lugares. And he released a message similar to this topic. Ele liberou lá uma mensagem semelhante a esse tópico aqui. Because I believe it's something that God is saying across the board. Porque eu creio que isso é algo que Deus ele está falando através das fronteiras para a igreja. What do salt and light have in common? O que o sal e a luz têm em comum? They both change their environment. Eles ambos mudam os seus ambientes. They both transform their environment. Ambos transformam os seus ambientes. Think about salt. This is before refrigerators, okay? Pensa no sal, tá? Isso antes de existir a geladeira. Salt wasn't just a flavor. O sal não era só para dar sabor. Salt was a preservative. O sal era para preservar. You put salt on something that would decay and rot if it weren't present. Ele era um preservante, então você colocava sal naquilo que apodrecia para você preservar. Salt was used in something that would decompose if it was not present. O sal ele era usado em algo que se decompunha se ele não estivesse presente lá. Salt belongs. O sal então ele pertence. Best purpose, o melhor propósito para o sal is in something that is about to rot or is rotting. Não é para algo, é algo para proteger algo de apodrecer ou evitar que algo apodreça. You're the salt of the world. Vocês são o sal do mundo. O sal da terra. We shouldn't run from things that are decaying. A gente não deveria correr daquelas coisas que estão apodrecendo. In fact, we should run into them. A gente na verdade deveria correr em direção a elas. We're the light of the world. Nós somos a luz do mundo. You know, I don't know how electricity works here in Brazil. Eu não sei como é que é a eletricidade, a energia elétrica aqui no Brasil. But in America, mas nos Estados Unidos, when I turn on my light, quando eu ligo a luz, there's not an epic battle in my bedroom between darkness and light. Não existe uma batalha épica entre as trevas e a luz lá. Same here? É a mesma coisa aqui, certo? Okay.
When the light is present, darkness is gone. There's no conversation about it. Quando a luz se acende, as trevas elas se dissipam, não existe discussão sobre isso. Darkness only exists when light is not present. As trevas só existem quando não existem luz, quando não existe luz. For a long time the church, e por muito tempo a igreja, general, no, church, não de, man- general, de maneira geral, não essa igreja. We've pointed our fingers at the darkness. A gente apontava os nossos dedos para as trevas. What a mess. Ah, nossa, que bagunça. This is a disaster. Ah, isso é um desastre. What are these people doing? O que, que essas pessoas estão fazendo? And we judge the darkness. E a gente julgava as trevas. Darkness only exists. As trevas elas só existem when light is not present. Quando a luz não está presente. When light's present, quando a luz está presente, there's no battle. Não existe luta. Darkness has não existe to batalha. Go. As trevas elas têm que ir. And I love this passage. E eu amo essa passagem. Because it says like a city set on a hill. Porque fala que como uma cidade que se assenta sobre um monte. You see, that is so powerful because that's not one light. That's so powerful. It's not just one light. Porque isso é tão poderoso porque não é só uma luz. It's not like a few really awesome bright, you know, spiritual people. Não é só algumas pessoas espirituais que brilham o suficiente. It's a whole city of mas people. Sim, uma cidade inteira it's de pessoas. People muitas pessoas. Who are joined together que são juntas and shining brightly. E estão brilhando juntas. When you have one light by itself, quando você tem uma luz sozinha, its influence is very small. A influência dela é muito pequena over the darkness. Sobre as trevas. When you put two lights, quando você coloca então duas luzes juntos, a influência aumenta. When you get several lights quando together, você junta muitas luzes, darkness is gone for as trevas a very se dissipam around. Por uma distância muito grande. You see, we're not going to be able to step into what God has for us in this season. E nós não vamos conseguir entrar para o que Deus tem para nós nessa temporada. Until we figure out how to do this together. Até nós entendermos como fazer as coisas juntos. You being the light. Você sendo and a luz. You being the light. E você sendo a luz. And you being the e você light, sendo a luz. And you being the e você light, sendo a luz. And all of us linking arms. Todos nós dando os braços. And refusing to do it alone. E nos negando de fazer sozinhos. That's how we're going to be a city on a hill. É assim que nós seremos uma cidade que se assenta sobre um monte. You see, when this verse was spoken, was given. Quando esse verso aqui ele foi declarado. They didn't have modern electricity. Eles não tinham a eletricidade nos dias modernos de hoje. Their concept of light was a lamp. O conceito de luz deles it era um lampião. Flame. Era chamas. The most common light source in this day. A maior fonte, a fonte de luz mais comum nessa época era então uma vela que estava lá afogada, mergulhada em óleo refletindo luz. What a picture for us. Então, imagina isso. As the light of the world, como luz do mundo, we get to soak in the oil. Nós temos a capacidade de então sugar we como um pavio o óleo. A gente suga no we Espírito. Get to soak in the anointing. A gente suga a unção. And from that place, e deste lugar, we get to shine brightly. Nós então podemos brilhar intensamente. And then when you're soaking and I'm soaking together, e quando você então está absorvendo e eu estou junto absorvendo com você. Everything changes. Tudo muda. We become a city on a hill. Nós nos tornamos uma cidade que se assenta sobre um monte. Not be hidden. Que não pode ser escondida. The enemy cannot hide it. O inimigo não consegue darkness escondê-la. Cannot stop it. As trevas não conseguem parar. Everybody must recognize it. Todos têm que reconhecer. And it's going to require all of us to take our place. E isso vai requerer que todos nós aqui tomemos as nossas partes. I am so convicted. E eu estou tão convencida. That there's a move of God that's happening right now around the world. De que existe um mover de Deus que está acontecendo ao redor do mundo agora. And it cannot be limited to what's inside the church. E ele não pode ser limitado ao que está acontecendo dentro da igreja. God is beginning to transition his people. Deus está começando a transicionar o seu povo. To the understanding para um entendimento of the value do valor to take the salt and the light into the world. De se pegar o sal e a luz para dentro do mundo. The places where Christians have maybe typically run away from in the past. Os lugares que talvez os cristãos sempre correram. Politics. A política. War zones. As zonas de guerra. Pick your business, pick your topic. Mundo dos negócios, pega o seu assunto que você quiser. See the move of God that we're experiencing around the world and it's just going to increase. O mover de Deus que nós estamos experimentando ao redor do mundo, ele só vai crescer. Isn't just people, you know, having this touch of God inside of the church. Não é só pessoas recebendo um toque de Deus dentro da igreja. Sure, that's part of it. Isso é parte, sim. But it's unto transformation. Mas sim, mas it's existe uma transformação, uma transformação no mundo.
God wants to release his kingdom into every sphere of society. Deus, ele quer liberar o reino dele para dentro de todas as esferas da sociedade. God wants to set, and John 3:17 says that Jesus came to set the world right again. João 3:17 declara que Jesus ele veio para estabelecer o mundo reto novamente. What if that was said of Christians? What if that was said of Christians? E se fosse dito isso dos cristãos? Oh, Christians, they're always stepping in where there's problems. Ah, os cristãos, eles sempre entram onde há problemas. They fix everything. Eles consertam tudo. They're always setting the world right again. Eles estão sempre arrumando o mundo. When the economy's messed up, quando a economia está bagunçada, the Christians show up. Ah, o cristão ele aparece. And they fix it. E ele arruma. When our school systems are ah, quando o sistema de ensino está falido, Christians show up. Ah, o cristão aparece. They get it in order. E aí ele arruma aquilo. When our healthcare system is quando messed o sistema up, de saúde está bagunçado, there come the Christians. Ah, vem aí os cristãos. They bring it all in order. E eles trazem tudo para debaixo when our da government's ordem. A mess, quando o nosso governo está uma bagunça, the Christians come in. Os cristãos vêm. And they put it in order. E eles organizam. May that be said of us. Cara, que isso seja o que I é dito de nós. Heart cry of God. E eu creio que esse é o clamor do coração because do Pai. That's what Jesus came to do. Porque é isso que Jesus veio fazer na terra. And he looks at us, he says, you're the salt. E ele olha para nós e ele declara que nós somos o sal e a luz da terra. It's time for us to begin to move into e é hora para que nós comecemos a nos mover para dentro das esferas. You know, when you're in utter darkness, quando você está em trevas muito intensas. Have you ever been like camping? Você já, quem acampou já? And you go outside, you're like, oh my gosh. E você what's sai happening? Lá e você não consegue right? ver nada e você está no escuro. It's so dark you can't even see your own hand. É tão escuro que você não consegue ver a palma da sua mão. Or you know you only need to take five steps. Ou você sabe que você só vai dar cinco passos. But you can't walk like a normal person. Mas você não consegue andar you're como like, uma pessoa normal. Oh my gosh, right? Você fica tipo assim. When you're in... Do it, Titus. Thank you. Full commitment up here. Comprometimento total, pessoal. When you're in utter darkness, quando você está em trevas intensas, you bump into things. Você bate you're nas coisas. Disoriented. Você está desorientado. You have vertigo. You're você confused. Então fica com tontura, você fica confuso. The world is floundering in darkness. O mundo está afundando nas trevas. They're bumping into things. Eles estão tropeçando nas coisas. Hard to know which way's up. É difícil saber qual que é o caminho certo. We can't judge these arenas and these spheres and go what's wrong with you? E a gente não pode julgar essas esferas e perguntar o que tem de errado com vocês? Right? Darkness only exists because we're not there. As trevas elas só existem porque nós não estamos lá. When light shows up. Quando a luz aparece. People begin to see which is the way to go. As pessoas começam então a ver qual é o caminho a seguir. Obvious. Porque isso é óbvio. You don't have to shove it down their throat. Você não precisa enfiar a goela abaixo das pessoas. That's the gospel of good news. Esse é o evangelho das boas novas para as pessoas. Let me tell you, if we were really preaching and modeling a gospel of good news, se nós estamos de verdade pregando e sendo modelos de um evangelho, you wouldn't have to try to convince people to get saved. Você não teria que tentar convencer as pessoas a ser salvas. Good news. Boas novas. In John chapter 8. João capítulo 8. Jesus. Jesus figures out how to be the light. Então ele entende como ser a luz. Right, because not only does he tell us we're the light, but he was the light of the world. Porque não só ele declara que nós somos a luz, mas ele próprio era a luz do mundo. And in John chapter 8 verses 11 through 14. E João 8 versículos 11 a 13. Jesus steps into the middle of his generation. Jesus ele entra lá no meio da geração dele. His peers. Os parceiros dele. And he says, I'm the light of the world. E ele diz, eu sou a luz do mundo. It wasn't just words. Não eram só palavras. It was reality. Era a realidade. And they looked to him. E eles olharam para ele. Like, dude, what are you talking about? O que você está falando? You can't say I'm the light of the world. Você não pode falar eu sou a luz do mundo. Prove it. Prova então. You can't be your own witness. Você não pode ser a testemunha de si mesmo. Ah, eu sou a luz do mundo. And Jesus's response to them. E a resposta de Jesus para eles. Even if I testify on my own behalf. Ah, eu sou 14? That's very small. Posto que eu testifico de mim mesmo, o meu testemunho é verdadeiro. For I know where I come from. Porque sei de onde vim. And I know where I'm going. E para onde vou. This is Jesus's validation. Essa é a validação de Jesus. For how he can for real be the light of the world. Para validar como ele realmente pode ser e é mesmo a luz do mundo. He said, I'm not just talk. Então não estou só falando.
I am the light. Eu sou a luz. Because I know where I come from. Porque eu sei de onde eu venho. And I know where I'm going. E eu sei para onde eu vou. It's a huge key in there for us. Cara, essa é uma grande chave para nós. If we're going to be the light of the world. Se nós vamos ser a luz do mundo. We need to know where we come from. A gente precisa saber de onde a gente vem. We need to know where we're going. E a gente tem que saber para onde a gente vai. Knowing where you come from. Saber de onde você vem. You know whose you are. Você sabe de a quem você pertence. You know who your daddy is. Você sabe quem é o seu papai. Right? Certo? You know your name. You know você where sabe you o seu from. Nome, você sabe de onde você vem. Jesus knew his identity. Jesus sabia a identidade dele. He was the son of God. Ele era o filho de Deus. That was secure in him. Isso era algo seguro dentro dele. We need to have our identity secure. E nós precisamos ter as nossas identidades if seguras. We're really impact these arenas. Se nós realmente vamos impactar as esferas. Your identity cannot be. A sua identidade não pode ser no que você faz. Your identity cannot be in your strengths. A sua identidade não pode ser nas suas forças. In your weakness. Nas suas fraquezas. Oh, but I'm just this. Ah, mas eu sou só isso. We see the fruit of this in the world. Nós vemos o fruto disso no mundo. People have their identity in all kinds of stuff. As pessoas têm a sua identidade em tantas coisas. And then when that thing is gone. E quando aquela coisa ela se vai, their whole life comes crumbling down. Então toda a sua vida desmorona. Our identity a nossa identidade must be deeply rooted ela tem que ser enraizada de maneira profunda no fato de que God. Nós somos filhos e filhas de um Deus que é vivo. We cannot wrestle with that issue. Não podemos batalhar com esse assunto se nós queremos ser a luz do mundo. We need to know where we come from. Nós precisamos entender de onde nós vimos. Because when you're standing in that moment, porque quando você está nesse momento, quando você está no topo do monte, you're gonna need to know whose you are. Você vai precisar saber a quem você pertence. If you're gonna make darkness bow, se você vai fazer então as trevas se dissiparem. You've gotta know where you come from. Você tem que saber de onde você vem. But you also have to know where you're going. Mas você também tem que saber para onde você vai. That speaks of purpose. Isso fala sobre propósito. Jesus was very clear in his purpose. Jesus era muito claro nos propósitos dele. You know, for years, I'm an overachiever. Okay, I confess it. Eu sou uma pessoa que gosta de ser excessiva no que eu faço. If I had to get a C to pass. E por muitos anos eu tinha que ver o passado. I'm gonna get an A plus. E aí eu vou ter a melhor. Just to do it. Eu vou ter o melhor resultado sempre. I don't know why I was like eu that. Eu sempre fui assim, mas there's eu sempre quis ter o melhor resultado. Eu sempre tive dentro de mim a excelência máxima como padrão. But in my walk with God. Mas no meu andar com Deus. That translated to. Isso se traduziu me believing that my purpose. Em eu entendendo que o meu propósito was to heal the sick, era curar o enfermo, raise the dead, era ressuscitar o morto, the kingdom, era avançar com o reino, and do more than the last person. E fazer mais do que a última pessoa fez. And if they're doing it like this, e se eles estão fazendo I'm assim, do it even better. Ah, eu vou fazer mais ainda. That's all good stuff. E tudo isso é bom. Until God sat me down and looked me in the eyes. Até que um dia Deus me sentou e olhou nos meus olhos. You're missing something. Você está perdendo um ponto aqui. Our purpose isn't to do all this stuff. O nosso propósito não é fazer todas essas coisas. How many of you have read, you know, we've read the verses, right? That a gente say, já leu os versículos, certo? You can do all the stuff and que get fala there que você goes, pode fazer tudo aquilo que eu fiz e ainda mais. Or we do all the stuff and he's like, yeah, but you didn't have love. Aí a gente faz todas aquelas coisas e Jesus fala, mas você não tinha o amor. Our purpose has always been. O nosso propósito sempre foi e sempre será. Love. Amor. To know God's love. Conhecer o amor de Deus. To give him love back for real. Dar amor de volta, um amor verdadeiro. And to love people. E amar as pessoas. Let me tell you, when we have our purpose right. Quando nós temos o nosso propósito estabelecido. The sick will be healed. O enfermo então será the curado. Dead will be raised. Então o morto será the ressuscitado. Kingdom of God will advance. O reino de Deus irá avançar. There will be excellence. Vai existir sim excelência. All those things will come. Todas essas coisas virão. But they'll be in the right place. Mas elas estarão no lugar correto. Right? Certo? We saw that in Jesus's life. A gente viu isso na vida de Jesus. He wasn't running around going, I'm just here to heal the sick. Ele não estava lá correndo de um lado para o outro dizendo, eu tô aqui para curar o enfermo. He was just releasing love everywhere he went. Ele só liberava o amor por todo lugar que ele ia. E porque ele amava as pessoas, elas eram curadas. He knew where he came from and he knew where he was going. Ele sabia de onde ele vinha e ele sabia para onde ele ia. And that validated him to be the light. E isso o validou para ser luz.
It's the same for us. É a mesma coisa para nós. We've just done in this past year at our church. Nesse ano que passou a nossa igreja, we did an extensive study on both the life of Joseph and the life of Daniel. E a gente fez estudo extensivo lá sobre a vida de José e a vida de Daniel. Because I wholeheartedly believe. Porque eu acredito com todo o meu coração. That we are in a time where God is raising up Josephs and Daniels. Que nós estamos vivendo dias que Deus irá levantar Josés e Daniels. I want to encourage you to study their lives. E eu quero te encorajar a estudar a vida deles. Both of these men. Ambos. Pulled heaven down into secular arenas. Eles trouxeram os céus à terra nas arenas onde eles foram chamados para atuar. Both of these men invaded places where the church wasn't. Ambos invadiram lugares onde a igreja não alcançava. And they served and they were excellent. E eles serviram e eles eram excelentes. And they brought transformation. E eles trouxeram transformação. Through their lives. Através da vida deles. I'm going to just talk about Joseph for a moment. I'm going to talk more about Daniel, but I'm going to mention. E eu quero falar um pouquinho sobre José agora. You know, Joseph came from a very dysfunctional family. José vem de uma família bem disfuncional. Okay, I'm not going to ask you to raise your hand. Não vou pedir para você levantar a mão agora. That should give some of us some hope, all right? Então, isso o que eu vou prestar perguntar, isso dá um pouco de esperança para alguns aqui. Very dysfunctional family. Ele vinha de uma família bem disfuncional. And he had this dream and this call on his life. E aí ele teve sonho e chamado sobre a vida dele. And then God began to use these places of pain. E aí Deus começou a usar lugares de dor as opportunities como for promotion. Oportunidades para promoção. And if it weren't for these hard circumstances, e se não fosse por circunstâncias muito difíceis, he wouldn't have ended up in the position he was in. Ele provavelmente não teria acabado na posição onde ele acabou. He went through the pit, the prison. Ele então foi lá pro poço, ele foi pra prisão, ele foi como escravo. But he kept his heart pure in the midst of it. Mas ele manteve o seu coração puro diante de Deus. He found God in the midst of it. Ele encontrou a Deus no meio desses processos. He didn't get angry at God. Ele não se revoltou contra Deus. He didn't let Egypt change who he was. Ele não was. Permitiu com que o Egito mudasse a identidade he had a dele. Heart of gratitude through ele the whole tinha thing. Um coração de gratidão o tempo todo. And in a moment, em um momento, he's promoted. Ele foi promovido. To second in the land. Para ser o segundo na and terra. He saves an entire nation e ele então great natural disaster. Salva uma nação inteira de grande desastre natural. Joseph was excellent in business. José, ele era excelente nos negócios. He was excellent in government. Ele era excelente no governo. Son of God. Filho de Deus. And now let's look at Daniel. Então vamos ver Daniel agora. If you're going to really understand the life of Daniel, e se a gente vai entender de verdade a vida de Daniel, in the book of Daniel, você não pode começar no livro de Daniel. You have to start in the book of Jeremiah. Você tem que começar no livro de Jeremias. Because what happens in Daniel's day, porque o que acontece nos dias de Daniel is you have all the people of God, é que você tem todo o povo de Deus taken into exile, eles são levados para exílio into Babylon by King Nebuchadnezzar. Lá para a Babilônia pelo rei Nabucodonosor. Babylon was an evil place, e a Babilônia era um lugar muito maligno. And you have the children of God taken in. Então você tem os filhos de Deus sendo levados para lá. From in the church, e todos esses profetas da igreja, they rise up, então eles se levantam. And they begin to prophesy. E eles começam a profetizar. God's going to judge Babylon. Deus vai julgar a Babilônia. We as the people of God, we have to separate ourselves. Nós como povo de Deus temos que nos separar deles. You can read this all between like Jeremiah 24 to the end. E você lê isso a partir de Jeremias 24 até o final do livro. And they're prophesying, stay out of Babylon. E eles estão profetizando, fique fora da Babilônia. We're going to make our own little camp over here. Nós vamos here, fazer aqui o nosso próprio acampamento fora da Babilônia. We're not going to mix with them. A gente não vai se misturar a eles. We're pure. Porque nós somos puros. We're the people of God. Porque nós somos o povo de Deus. God's going to judge them. Deus vai julgá-los. Big bad world out there. É um mundo bem mau lá fora. And Jeremiah rises up. E então Jeremias ele é levantado. Tells them all, shut your mouth. E ele fala, cala-te. It's not the word of God. Ele fala, isso não é a palavra de Deus. That's not God at all. Não é Deus. And those that kept prophesying that, e aqueles que continuaram profetizando aquilo, died. Eles morreram. I love the Old Testament. So dramatic. O Velho Testamento é dramático pra caramba, né? He's like, I told you shut your mouth, right? Eu falei para você ficar quieto, não falei? Então, ó, morreu. No. But Jeremiah. Então Jeremias, he says, no, I'm going to tell you what the word of the Lord is. Ele fala, não, eu vou falar qual que é a palavra do Senhor. And then we come to Jeremiah chapter 29. E aí a gente vai lá para Jeremias capítulo 29. I'm going to have you read verse 4. Versículos 4 through
até 14. Assim diz o Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel, a todos os exilados que eu deportei de Jerusalém para a Babilônia: edificai casas e habitai nelas, plantai pomares e comei o seu fruto, tomai esposas e gerai filhos e filhas, tomai esposas para os vossos filhos e dai as vossas filhas a maridos, para que tenham filhos e filhas, multiplicai-vos aí e não vos diminuais. Procurai a paz da cidade para onde vos desterrei e orai por ela ao Senhor, porque na sua paz vós terei paz. Porque assim diz o Senhor dos exércitos, o Deus de Israel: não vos enganem os vossos profetas que estão no meio de vós, nem os vossos adivinhos, nem deis ouvidos aos vossos sonhadores, que sempre sonham segundo o vosso desejo. Porque falsamente vos profetizam eles em meu nome, e eu não os enviei, diz o Senhor. Assim diz o Senhor: logo que se cumprirem para a Babilônia 70 anos, atentarei para vós outros e cumprirei para convosco a minha boa palavra, tornando a trazer-vos para este lugar. Eu é que sei que pensamentos tenho a vosso respeito, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Então me invocareis, passareis a orar a mim e eu vos ouvirei. Buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Serei achado de vós, diz o Senhor, e farei mudar a vossa sorte. Congregar-vos-ei de todas as nações e de todos os lugares para onde vos lancei, diz o Senhor, e tornarei a trazer-vos ao lugar de onde vos mandei para o exílio. This is the word of God that's Essa given é a palavra day. De Deus que foi dada nos dias de Daniel. He's like, none of this, we're going to separate ourselves. Ele falou, não, a gente não, nada disso de se separar. We're going into Babylon. A gente vai para dentro da Babilônia. We're going to settle in Babylon. A gente vai se estabelecer we're na Babilônia. Build houses. Nós vamos construir we're casas. Plant us some gardens, a gente right? vai plantar jardins lá. We're going to get involved a gente in vai the city. Se envolver com a cidade. We are going to work for the peace and a gente the prosperity vai of the trabalhar city. Em favor da paz e da prosperidade daquela terra. I don't know what it is why Christians seem to think sometimes. Eu não sei o que faz com que cristãos às vezes pensem. That there's only two options. Que existem só duas opções. Totally separate yourself from ou the se world. Separar totalmente do mundo. Or be like the world. Ou ser como o mundo. There's not two options. Não são só duas opções. There's always a secret option C. Sempre three, existe right? uma opção C, secreta. Daniel proves it. E Daniel prova isso. See, Daniel heard the word of the Lord. Daniel ouviu a palavra de Deus. God is saying we're to move into Babylon. Deus ele falou, nós vamos para dentro da Babilônia. We're going to settle in Babylon, but nós vamos estabelecer lá, mas isso não vai mudar quem nós somos. Daniel was never changed by Babylon. Daniel nunca foi mudado pela Babilônia. And let me tell you, Daniel was excellent at maneuvering in Babylon. Ele foi excelente na manobra para dentro da Babilônia. Ele sabia a língua. Ele conhecia a cultura. He knew how to work and how to talk and how ele to sabia move como trabalhar, como falar, como se mover naquela atmosfera. But it never, ever defiled him. E isso nunca o descredenciou. We're so afraid of darkness getting on us. A gente tem tanto medo das trevas tomarem posse de nós. Let me tell you, the darkness is far more afraid of you getting on it. Deixa eu falar que as trevas têm muito mais medo de você do que você devia ter dela. Darkness doesn't get on light. As trevas elas não têm light opção na luz. A luz ela dissipa as trevas. And this word of the Lord that goes forth. E essa palavra de Deus que vem à frente. Seek the peace and the prosperity. Busque a paz e a prosperidade. Of Brazil. Do Brasil. Of São Paulo. De São Paulo. And when it's blessed. E quando estiver abençoado. You too will be blessed. Você também será abençoado. I love this word. Eu amo essa palavra. You know that verse, you know, for I know the plans I have for you, says the Lord. Esse versículo que fala os planos de eu sei que planos eu tenho a seu respeito, planos de paz. We've all probably heard that, got it on a graduation card at some point. Todo mundo aqui já ouviu esse versículo e já ouviu em diversas oportunidades. This verse was directly written for people going into Babylon. Esse versículo foi escrito diretamente para um povo e para pessoas que estavam indo para dentro da Babilônia. Don't worry. Não se preocupe. I know the plans I have for eu you. Sei que planos eu I'm tenho para você. You. Eu vou te I'm prosperar. Eu vou te abençoar. I'm increase eu vou you. Aumentar o que você vai receber.
You see, Daniel heard the word of the Lord. Daniel ouviu a palavra de Deus. And he went into Babylon. E ele foi para dentro da Babilônia. And he was the best thing that ever happened to Nebuchadnezzar. E ele foi a melhor coisa que já aconteceu para Nabucodonosor. He served his guts out. Ele serviu com tudo que ele tinha. He made King Nebuchadnezzar look like a genius. Ele fez com que o rei Nabucodonosor parecesse he um gênio. Always had a great attitude. Ele sempre teve uma atitude Even excelente. When there was injustice against Mesmo him. Quando ele foi injustiçado. He kept finding God. Ele continuou encontrando a Deus. He was oppressed. Ele foi oprimido, ele virou um escravo. But he didn't walk around like a victim. Mas ele não andava daqui para lá como um, de lá para cá ou de um lado para o outro como uma vítima. Because he had his identity and his purpose rooted. Porque ele tinha a identidade e o seu propósito enraizados. Daniel went into Babylon. Daniel foi para Babilônia. And he brought transformation. E ele trouxe transformação. And many times we think. E muitas vezes a gente pensa. That us Christians are going to ride in on this big white horse. Ah, que nós cristãos vamos montar nesse então grande cavalo branco. Save the day. E a gente vai salvar o dia. How many times in scripture we see that's not actually quite how that works out? Quantas vezes a gente vê nas escrituras que não é bem Daniel's assim que acontece? Daniel's another example of that. Daniel é um exemplo Daniel disso. Daniel doesn't actually lead the revival. Ele não vai, não é aquele cara que vai lá e lidera o avivamento. King Nebuchadnezzar does. O rei Nabucodonosor é aquele que faz isso. Daniel's life influences the king so much. A vida de Daniel influenciou tanto a vida do Nabucodonosor. King Nebuchadnezzar has an encounter with God. Que o rei Nabucodonosor então tem um encontro com Deus. And he writes a letter to the entire known world of that day. E ele então escreve uma carta para o que naquela época era entendido como sendo o mundo inteiro. And he tells them. E ele os diz. Serve Daniel's God. Sirvam o Deus de Daniel. Esse é o verdadeiro Deus. King Nebuchadnezzar leads the revival. Nabucodonosor, ele é aquele que lidera o avivamento. How many of you know God doesn't start loving people when they get saved? Quantos aqui entendem que Deus ele não começa a amar as pessoas quando elas são salvas? People don't start being great once they get saved. As pessoas não começam a ser excelentes quando elas só quando elas são salvas. God is already strategically placed on these mountaintops. Deus já posicionou estrategicamente em topos dos montes da sociedade. Incredible people that he loves deeply. Pessoas incríveis que ele ama profundamente. We don't need to kick them out of the way. A gente não precisa chutar eles para fora. We need to learn how to serve them. A gente precisa entender como servi-los, como honrá-los, como amá-los, como ser amigos deles, como a gente trazer e extrair a grandeza deles. Deus está levantando José e Daniel. Porque é tempo de um mover de Deus na nossa sociedade. There's going to be a revival in Brazil, a real transformation. Vai existir um avivamento no Brasil, uma transformação genuína. It's going to be because people like you. Isso quando acontecer é porque pessoas como você embodied this. Incorporaram isso. And moved into the world. E se moveram para dentro do mundo. Moved into these spheres. Se moveram para dentro das esferas. We need to begin to teach our children. Nós precisamos começar a ensinar as nossas crianças a valorizarem. Teach them, raise them up to go into these arenas. Criá-las para elas entrarem para essas arenas. Do you guys know who Christine Kane is? Anybody ever heard Christine Kane? Quem aqui conhece Christine Kane? Few of you, okay. Alguns de vocês. I love her. She's amazing. Eu a amo. Ela é uma mulher incrível. Does a lot with Hillsong. Ela faz bastante coisa com a Hillsong. And Christine Kane said something recently. E ela disse uma coisa recentemente. She said, "You know, we're so drawn to gifts." E ela disse assim: "Nós somos tão atraídos para dons." The gifted people. As pessoas que são dotadas de dons. Because they draw a crowd and they entertain us. Porque essas pessoas elas atraem multidões e nos entretêm. But the reason we have a powerless church. Mas o motivo do porquê a gente tem uma igreja que falta poder. Is because we're trying to fill our churches with gifted people. É porque nós estamos tentando encher as nossas igrejas de pessoas cheias de dons. Instead of anointed people. Ao invés de pessoas ungidas. It's the anointing that breaks the yoke. É a unção que quebra o jugo. It's the anointing that sets people free. É a unção que liberta pessoas. It's the anointing that shifts atmospheres. É a unção que transforma atmosferas. It's not just having cooler social media. Não é só você ter uma mídia social mais legal. Or more comfortable chairs to sit in. Ou uma cadeira mais confortável para você sentar. Those things are great. Essas coisas são excelentes. But it's the anointing. Mas é a unção. It's the oil. É o óleo. It's the oil we soak. É o óleo da onde a gente suga. That releases the light. Isso que libera a luz.
the Greek word for anointing. A palavra no original do grego para unção é você então é. The Greek word for anointing is to smear and rub in oil. É você besuntar de óleo. We need to soak the oil. Nós precisamos sugar o óleo. Isaías 61. The Spirit of the Sovereign Lord is on me. O Espírito de Deus está sobre mim. Because He's anointed me. Porque Ele me ungiu. To preach good news. Para pregar as boas novas. He sent me to bind up the brokenhearted. Ele me enviou para os de coração quebrantados. To proclaim freedom for the captives. Para proclamar a liberdade para aqueles que são cativos. Release prisoners from darkness. E liberar os cativos das trevas. Listen to me. The Spirit of the Living God is on you. O Espírito do Deus vivo está sobre você. He has anointed you. Ele te ungiu. To bring good news. Para trazer boas novas. To be salt, to be light. Para ser sal, para ser luz. You don't need to beg God for this. Você não precisa implorar a Deus por isso. It's just the truth. You just have Essa to receive é it. A verdade, você só tem que recebê-la. You are already anointed to do this. Você já foi ungido para fazer isso. Here's how this works. E eu vou te mostrar como funciona. Here God anoints us and He says, "You are anointed by me. You have everything you need to bring good news." Aqui Deus nos unge e Ele declara, ó, eu estou te ungido e tudo o que você precisa você recebe agora. My Spirit is on you to empower you to do this. O meu Espírito está sobre você para te capacitar a fazer isso. And we're like, cool. E a gente, então legal. Then we come over here. Aí a gente vem para cá. We're like, God anoint me, God anoint me, God anoint me. For this thing I'm doing. God anoint me for this thing I'm doing. Deus me unge, Deus me unge, Deus me unge, Deus me unge. Deus, por favor, me unge para isso que eu quero fazer. He's like, I did. Ele fala, eu já fiz isso. Over there. Lá. You're anointed to do that. Você já foi ungido para fazer aquilo. No, I know, but não, God Deus, anoint me, anoint me, anoint me to do mas, this. Mas me unge para fazer isso. He's like, I did. Eu falo, over there. Eu já fiz. Lá. Yes. We have specific anointings we press in for sure. Sim, nós existem unções específicas para onde a gente vai e tenta romper ali. Sim. You don't have to beg God to be anointed to do this. Mas você não precisa mendigar ou implorar para Deus te ungir para fazer isso. You are already anointed by the Spirit of God. Você já foi ungido pelo Espírito de Deus. Good news para trazer boas novas para o mundo. Many times we're not experiencing the fruit of the anointing. E muitas vezes a gente não experimenta os frutos da unção. Because we're not working in the anointing. Porque nós não estamos operando na unção. The anointing comes to break prisoners free, to set the oppressed free. A unção ela vem para romper cadeias daqueles que estão cativos, para libertar pessoas. Good news to the Elas world. Estão lá para modelar o que são as boas novas para o mundo. I don't know if you've ever experienced the anointing coming on you. Eu não sei se você já experimentou a unção quando ela vem sobre você. The anointing truly holds the answer to all of the issues in our society. A unção ela na verdade ela tem nela a resposta de todos os problemas da nossa sociedade. And it's not just the anointing is going to make everybody fall out. E não é, in spirit, a unção vai fazer todo mundo cair no espírito e aí tá feito. There's enough anointing to transform these areas. That's what I'm saying. Existe unção suficiente para transformar áreas da sociedade. The anointing is the Spirit of God empowering you to do something you couldn't do a few minutes ago. A unção é o Espírito de Deus te capacitando para fazer algo que você não era capaz de fazer antes. Let me give you an example. E eu vou dar um exemplo. Years ago, I was working in Kenya. Anos atrás eu estava lá no Quênia trabalhando com crianças lá. And these two little brothers got saved. E esses dois irmãos, eles foram salvos. They came from a Muslim family. E eles vinham de uma família muçulmana. They were street kids. Eles eram meninos de rua. And they were the two youngest of 12 boys. E eles eram os dois mais novos de 12 irmãos. And a few months after they got saved, e aí, uns meses depois deles serem salvos, it was a very cold night and it was raining, era uma noite bem fria, chovendo, and they went back to their home, eles voltaram para casa, because they didn't want to sleep on the streets. Porque eles não queriam dormir nas ruas. And their older brothers, e aí, o irmão mais had velho, heard that they became Christians, que ouviu que eles tinham se tornado cristãos, and they attacked them. Ele foi lá e atacou eles. They stabbed them with forks. Então eles começaram a esfaqueá-los com garfos. These boys in a terrible condition. E eles fizeram com que esses meninos ficassem numa condição horrível. When I found them horrível. The next day on the street, I was heartbroken. E aí no dia seguinte quando eu os vi na rua, meu coração se partiu. Eu levei eles para o hospital. We got them taken care of. A gente cuidou deles. But a few months after this, mas alguns meses depois desse episódio, as I was praying one morning, I heard the Lord speak. Numa manhã eu estava orando e ouvi o Senhor dizer. So today, hoje,
I want you to go to their house. Eu quero que você vá lá para casa deles. I was like, I don't think that's a good idea. Meu Deus, acho que essa é uma boa ideia. And their brothers had sent a message to me. Os irmãos deles tinham, na verdade, me mandaram uma mensagem. That if they found me, they would kill me. Que se eles me encontrassem, eles me matariam. Because I had converted their brothers. Porque eu converti os irmãos deles. So really, I didn't think it was a good idea. Então eu realmente não achava uma boa ideia ir lá para casa deles. But I knew it was God. Mas eu sabia que era Deus. I knew I was anointed to do this. E eu sabia que eu tinha sido ungida para fazer make sense isso. Didn't in my head. Não fazia sentido na minha cabeça. But I knew I could trust Holy Spirit. Mas eu sabia que eu podia confiar no Espírito Santo. So I take the boys and reluctantly they don't want to take me to the house. Então eu peguei os meninos, eles estavam relutantes, não queriam they're me levar para casa deles. Begging me, eles estão chorando, estão implorando para mim, por favor, não vai, não I vai. Where they live, so I needed them. E eu sabia então onde eles moravam, então eu fui na frente. So we walk to this house. A gente então vai até uma casa. And as we get close, e quando a gente se aproximou da casa, screaming and chaos. E aí um monte de gritaria e um caos. Neighbors are coming outside, they're like, don't come over here, it's crazy, don't come over here. Os vizinhos saindo gritando, falando, não entra, não entra, isso aqui tá maluco. My poor intern. Oh, I forgot I had this intern with me. E aí eu tinha um estagiário comigo. She was traumatized, please. Cara, let's go. Coitada da minha estagiária, ela tava totalmente I was like, traumatizada. No, we're going. God's with us. Ela não, por favor, não vamos. Não, a gente vai. She Deus tá com a gente that vai. Girl to get some inner healing. E aí depois eu tive que até trabalhar a cura interior na menina. But we go into this house. Mas a gente então vai até essa casa. And this is the scene I step into. E aí a cena que eu entrei e me deparei. There's a 14-year-old girl. Uma menina de 14 anos. Now, first of all, just for context, this is an incredibly impoverished area. Só para você entender o contexto, essa é uma área muito, muito pobre. There's a 14-year-old girl então, on the floor. Uma menina de 14 anos no chão. Half naked. Metade nua. Completely beat up. Ela totalmente espancada. She had just given birth. E ela tinha acabado de parir. In this house. Na casa. She was the girlfriend of one of the boys. Ela era namorada de um dos meninos. I don't even think this little girl knew where babies came from. Eu não sabia, eu acho que ela nem sabia de onde os nenês vinham. She was incredibly traumatized. Ela estava totalmente traumatizada. Had just delivered her baby by herself. Ela tinha room. Acabado de dar à luz pro filho dela sozinha. And out of just fear and panic. E lá no meio da sala, num lugar de medo e pânico. She began to smother the baby. Ela começou então a sufocar o nenê. The brothers walked in. Aí os irmãos entraram. Saw what she was doing. Viram o que ela estava fazendo. And completely beat her up. E começaram a espancá-la. This is what I walk into. Eu entrei quando isso estava acontecendo. Bloody baby on the floor. Nenê no chão, cord. E sanguentado, cordão umbilical. This girl, black and blue. Essa menina toda preta e azul, cheia de hematomas. These brothers meio inconsciente. Sticks and chairs and os irmãos angry. com pau e cadeiras batendo nela, muito raivosos. One of the most craziest moments of my life. Cara, um dos momentos mais malucos da minha vida. And in that moment, it was just the Holy Spirit on me unto doing something. E nessa hora eu senti que era o Espírito Santo em mim para eu fazer algo. Essa é a unção. And I just yelled. E eu comecei a gritar. Everybody sit down. Todo mundo senta. And they just looked at me and sat down. Aí eles olharam para mim e sentaram. That's right, you know. É isso aí. And they just sat down and e aí stared todo at mundo me. Sentou e ficou olhando para mim. And I just began to speak. I grabbed the baby. Aí eu peguei o nenê no colo. I wrapped the baby. The baby was still alive, thank God. O bebê ainda estava vivo, graças a Deus. And I separate the girl and I'm just speaking life over. I just began to just speak over this family. Separei essa menina e comecei a declarar coisas sobre a família. Just speaking life. And comecei a declarar vida. In 40 minutes. E em 40 minutos. I lead this like whole family through forgiveness and liderei healing. A família inteira aí para perdão e cura interior lá. These boys are repenting to the girl. Os meninos lá se arrependendo para a menina, se this woman's pedindo perdão. Like repenting to her baby, kissing it. A menina ela se arrependendo e pedindo perdão para o seu nenê. Ela então está lá beijando ele e agora está amamentando. I'm offering to help get them help. Eu estou oferecendo ajuda, querendo ajudá-los. A complete transformation. Uma transformação completa em 40 minutos. Let me tell you. E eu quero we te need dizer. To be soakers of oil.
Nós precisamos estar encharcados e besuntados de óleo. We need to move with the anointing of God. Nós precisamos ser aquele que suga um óleo e se move debaixo da unção. We cannot go into these arenas of society. A gente não pode entrar para dentro dessas arenas da sociedade without our identity and our purpose sem a nossa identidade e o nosso propósito profundamente enraizados em nós. That's just one small thing. Isso é uma coisa pequenininha. Let me tell you, the giants os gigantes que estão nos esperando lá nessas arenas, eles são muito mais desafiadores. But when you begin to understand, I am the light of the world. Mas quando você começa a entender que você and é a luz darkness, do mundo, you need to sit down, e as right? trevas, senta aí. Then we begin to take our place as the salt, as the light. Aí sim a gente começa a tomar o nosso lugar como sal e luz. The anointing changes everything. A unção transforma tudo. I want to end with one last story. E eu quero terminar com mais uma história. I wasn't going to tell this story. I think I actually told this story last year when I was here. Eu não ia contar essa história hoje à noite. Eu acho que eu contei essa história no ano passado quando eu vim. But I felt this today. Mas eu senti isso hoje. As we're beginning to truly be a city on a hill. Quando nós estivermos nos preparando realmente para sermos uma cidade que está assentada sobre um monte, it's going to require great faith. Isso vai exigir de nós uma grande fé. And for us to move with great faith, e para nós nos movermos em grande fé, we cannot continue to hold hands with fear. Nós não podemos continuar de mãos dadas com o medo. Are you in agreement? Certo? Estamos concordando com isso. Three of you are in agreement. Três pessoas concordam com isso. The rest of you, how's that working out for you? Pro resto aqui, vocês concordam com isso? Okay. So this this story, this was also in Kenya, but at a different time. Então essa é uma outra história que aconteceu também no Quênia, mas numa outra época. I was staying in my friend's guest house. Eu estava lá numa casa de visitas de uma amiga minha lá em Nairobi. I was staying in was far away from the main house. E a casa de essa casa de visitas, ela era afastada da casa principal. I had no cell phone. Eu não tinha celular, não tinha computador. No way to communicate with anybody else. Não tinha maneira de comunicar com ninguém. And one night as I'm sleeping. E uma noite eu estou dormindo. I begin to hear male voices underneath my window. Eu comecei a ouvir vozes masculinas de fora da minha janela. It's Christmas Eve. Isso é a noite de Natal. And I thought, no, we're gonna get robbed. It's Christmas Eve. Eu falei, não, cara, a gente vai ser roubado na noite de Natal. And right then I heard the enemy speak. E aí nessa hora eu ouvi o inimigo dizer. And he said, no, they're not here to rob anybody. Eles não estão aqui para roubar ninguém. I sent these men to rape and kill you. Eu trouxe esses homens aqui para te estuprar e te matar. I'm sorry, what? Eu, right? Quê? And instantly these men began to break through my door. E instantaneamente nessa hora esses caras começaram a bater na minha porta e tentar arrombar. In that moment I was completely and utterly consumed with fear. E nessa hora eu estava completamente tomada pelo medo. You know that kind of fear where you can't move, you can't breathe, you're just like o tipo de medo que você não consegue nem se mexer e nem respirar. And in that moment I heard God speak. E nessa hora eu ouvi Deus dizer. He said, "Jennifer, hurry up and make a decision." Ele falou: "Jennifer, se apresse e toma uma decisão." I'm like, make a decision? Eu tomar uma decisão? What's behind door number two? Que tem atrás da porta número 2? Like, I'll choose that. You know, like, I don't know vou, what you então, mean, make a decision. Deus, que é tomar uma decisão? Hurry up, make a decision. Vai, your rápido. Life depends on toma uma decisão, a sua vida depende disso. Is it going to be faith or fear? Vai ser fé ou medo? And I told God in that moment, I don't know how to not be afraid. Eu falei para Deus naquela hora, Deus, eu não sei como não ter medo agora. I'm completely consumed with fear. Eu estou completamente tomada pelo medo. He said, make a choice. E ele falou, faz uma escolha. How many of you know you can't allow what you're feeling Você to determine your choice? Não pode permitir com que a sua sensação ela determine qual é a sua escolha. And I literally, I wish I could say I had some like huge faith. I didn't. E eu queria nessa hora ter tido assim uma grande fé, falado algo legal, mas eu não consegui. All I could get out was this. Tudo que eu consegui pronunciar naquela hora foi. Close, it's close. This tiny little amount of faith. Cara, esse pouquinho de fé. Let me say this.
You cannot wait till a crisis. Você não pode esperar uma crise. Go, oh, let me Google a good verse for this right now. Ah, então não, peraí, eu vou dar um Google aqui para um versículo bom para esse momento. Let me call my mom and ask her what's a good verse for this situation. Eu vou ligar para minha mãe e perguntar: "Mãe, qual que é um bom versículo para essa situação que eu tô vivendo?" You need to have the word of God in you. Você tem que ter a palavra de Deus dentro de você nessa hora. Você tem que ter a palavra de Deus escrita no seu coração e na sua mente nessa hora. Todos vocês. And in that moment I just began to pull on the word of God. Nessa hora eu comecei a puxar a palavra de Deus de dentro. The Lord is my light and my salvation. O Senhor é a minha luz, a minha salvação, quem eu temerei? Even advance against me to devour my flesh. As trevas não avançarão contra mim. They will stumble and fall. Os inimigos que virão contra mim, eles tropeçarão e cairão. On the word of God. E eu comecei a meditar na palavra de Deus. And all of a sudden something very supernatural happened. E de repente algo muito sobrenatural aconteceu. Supernatural, not natural. Sobrenatural, não natural. All of a sudden, fear completely left me. De repente, o medo saiu de mim. And I had a gift of faith. E eu recebi naquele momento o not dom da fé. Natural faith. Não a fé natural. The only thing natural was that was the natural part, right? A parte natural foi isso aí. This was supernatural. Isso que aconteceu comigo naquele momento era sobrenatural. This is how God works. This is how God works. Eu vou te explicar como Deus trabalha. You throw one card down. Você joga uma carta. He throws the whole deck down. E aí ele joga o baralho inteiro. That's how God is. É assim que Deus é. I had no fear, eu não tinha nada de fé. I completely changed in that moment. E naquele momento eu mudei I got completamente. Up, eu levantei. Excuse me. Clearly they don't know who I am. Falei, cara, esses caras não estão ligados quem eu sou. I am the favorite daughter of the eu living God. Eu sou a filha favorita do Deus vivo. Wrong girl to pick on. Cara, a mina errada os caras escolheram hoje. I was so convinced. Eu estava tão convencida de que. So convinced. Eu estava totalmente convencida. That if they even put a finger on me. De que se eles encostassem um dedo God em mim. Would strike them dead. Deus ia atingir eles com a morte instantânea. I mean, there was no arguing me out of it. Cara, não tinha nenhuma dúvida dessa situação. So much so that I was like, oh, I don't want to see these people die on Christmas Eve. Ao ponto de que eu até pensei, cara, eu não queria ver esses caras morrerem na noite de Natal. Not natural. Cara, não era natural. I jump out of bed. Saí da cama. I was like, I need to tell them they need to get out of here. Cara, eu preciso falar para esses caras que tem que ir embora, que isso aí não vai funcionar para eles. So I'm gonna march to the window. Então eu vou até a janela. That's cracked open. Que tá assim um pedacinho now, aberto. You, they've already broken through the first main gate door. E nessa altura do campeonato eles já tinham quebrado a primeira porta de acesso para dentro da casa. And I'm headed to the window. E eu tô indo lá para a janela. To tell them what's up. Para falar para eles o que estava prestes a acontecer. Never been in this room before. It's pitch black. Cara, eu nunca estive nesse quarto antes, tá totalmente escuro nessa hora. If you know me, this is very fitting. If you know me, this is very fitting. E se você me conhece, você sabe que essa situação é uma as situação I'm muito marching típica to the door, de mim. Eu tô lá então marchando lá em direção à janela. I don't see that there's a plastic bag on the floor. E eu não vi que tinha uma sacola plástica no chão. And I fully e eu escorreguei na sacola. Fly across the room. Aí eu escorreguei através do like a dresser, what? I hit it. Aí eu escorreguei pelo quarto like e bati no guarda-roupas. On the floor. E aí eu apaguei no chão. What? You were out. Not knocked out, but like pretty out. É, eu não desmaiei, mas eu fiquei tipo meio zonza. And as I'm laying there, I'm like, what the heck? That's not how this is supposed to happen. E aí eu, Deus, o que aconteceu? Não era isso que eu tava planejando. And God, I could just see him giving me this look like you're cute. E aí Deus, eu conseguia ver Deus olhando para mim, ai que bonitinho. Why don't you just stay there? I'll handle this. Fica aí, eu vou cuidar disso. But there was—it's like a Gideon moment. It was something weird about this noise, the bag that's sliding. Foi um momento interessante. Eu não sei se foi na hora que eu escorreguei, o barulho da escorregada, da batida do armário. Eu não sei o que foi. But one of the guys by the window, when he hears the noise, he kind of jerks his arm. E aí, quando ele ouviu um dos caras, quando ele ouve esse barulho todo, ele move o braço dele. And his arm sets off the motion light. E aí, o braço dele ele mexe e liga a luz. Quer dizer, tem um sensor de luz. And when the motion light goes off. E aí o sensor ele acende. Finally, the dumb dog who's sleeping through the whole thing decides aí, to wake up. Tinha um cachorro lá besta que ficou dormindo o tempo todo, aí ele finalmente acordou. And so the dog begins to bark. Aí o cachorro começou a latir. And I can hear these guys talking. E aí eu tô ouvindo esses caras falando. What was that noise? Cara, que barulho foi esse aí? Somebody's coming with a gun. Cara, alguém tá vindo com uma arma. I'm like, dude, it was a Walmart bag. Nice try. You know, like cara, tipo é uma sacola do Walmart, velho.
Somebody's coming with a gun, they're gonna dog, turn the light on. Tem um cachorro, alguém acendeu a luz. Os caras começaram a se desesperar. And I'm just sitting there going, God, please, God, please, God. E eu lá todo lá, Deus, por favor, por favor, por favor. And they decide that somebody's coming with a gun. E aí eles decidiram que alguém estava vindo com uma arma. These guys take off. E aí eles vão embora. Scale the 10-foot wall. Os caras, então eles escalam o muro que tinha lá na ao redor da propriedade. E eu não morri naquela noite. That's really good news. Cara, isso é boa notícia. You should be more excited about that. Você devia estar mais empolgado que eu não morri naquela noite. I tell you that story. E eu conto para vocês essa história. I'm not gonna know till heaven. Porque eu não vou saber até o dia que eu chegar no But céu. I really believe Mas eu realmente that creio story would have ended differently que essa história teria acabado de uma maneira diferente if I had partnered with fear. Se eu tivesse entrado em parceria com medo. Obras sejam salvas.